Vou ler a proposta de emenda à Constituição, item 14, de uma emenda muito cara a nós todas, as mulheres brasileiras, apresentada como conclusão do relatório parcial número 6 de 2015 da Comissão Temporária de Reforma Política, relator senador Romero Jucá, que acrescenta artigo ao ato das disposições transitórias da Constituição para reservar vagas para cada gênero na Câmara dos Deputados, nas Assembleias Legislativas, na Câmara Legislativa do Distrito Federal e nas câmaras municipais nas três legislaturas subsequentes. Quinta e última sessão de discussão da proposta em primeiro turno. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão em primeiro turno e damos a... Senhor presidente, pela ordem, senhor presidente. Aqui, só para registrar os meus votos favoráveis nas votações nominais, eu estava na reunião da Comissão de Reforma Política e, portanto, não pude votar, gostaria que a mesa registrasse os meus votos favoráveis às autoridades indicadas. E quero aproveitar para registrar a importância da PEC que Vossa Excelência acabou de registrar, né, de deu prosseguimento à discussão, reafirmando que nós somos favoráveis e entendemos que é uma transição que precisa ser encampada pela sociedade, pela política brasileira, que as mulheres tenham mais participação na política. Portanto, como relator e como autor, junto com a comissão, nós esperamos ver essa PEC votada e aprovada. Presidente. A ata registrará o pronunciamento de Vossa Excelência com enorme alegria, segunda parte. Pois não, quem? Okay?